Hoje nós vamos fazer o teste de câmera noturna, tá, gente? Pra vocês verem a qualidade das imagens e a estabilidade na foto e nos vídeos. Quer dizer, estabilidade nas fotos não, né? Mas no vídeo, vocês me entenderam, né, gente? E vamos aí também ver a qualidade, né? Se fica muito ruim, se fica bom. É, vou testar tudo pra vocês. E, gente, eu peço um favor pra vocês, tá? Quem tiver interessado em comprar esse celular aqui, eu vou deixar o link na descrição. Vou tentar deixar também cupom de desconto, porque eu fiz uma parceria aí com a loja que me providenciou esse celular. Essa loja, ela chama Xiaomi Official Store, tá, gente? E por que que eu peço pra vocês? Eles estão vendo quantas pessoas entram aí pelo meu link, quantas pessoas fazem a compra pelo meu link, pra ver se vale a pena sempre me providenciar. É, me disponibilizar os aparelhos em primeira mão para mostrar para vocês ou não. Então, gente, por isso que eu peço muito, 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 muito para vocês, caso vocês tenham interesse de comprar esse aparelho, por favor, acessem o link abaixo. E acessem o link abaixo também, só para mostrar também que tem bastante gente indo lá. Agradeço demais quem puder fazer isso. Gente, vamos lá, porque esse celular tá muito incrível, custo-benefício sim, tá excelente. Why don't you get it by now? Tell me what you learned in grade school. Give it to me like you want it. Did you forget that code? Why is our love it one-sided? It should really be give and take. Fill you up and leave me empty. Baby, was that my mistake? Covering these feelings, going through changes. I'm just so mad right now, I can't even think straight. I'ma just tweet it and delete it, knowing you won't read it. Before we get too far away, I need to clear my mind. I'd rather just tweet it and delete it before we cross the line and we reach a point we can't be. Gente, olha só como que ficou aqui, ó. Já estamos de noite, então eu tô fazendo um teste noturno aqui com essa câmera. Vocês podem ver aí, ó, o nível de iluminação, né, ó, céu bem escuro mesmo, ó. E como é que você, como que fica a imagem, tá, gente? Olha só que bonito que fica aqui, ó. Tá vendo? Bem colorido, né, gente? E olha a estabilidade noturna. É bom vocês prestarem bastante atenção nisso, porque estabilidade de dia e de noite muda bastante, tá, gente? Ó. Vou gravar só mais um pouquinho aqui, ó, porque tá muito bonito, né, gente? Olha só. Que legal. Too far away, I need to clear my mind. I'd rather just tweet it and delete it before we cross the line and we reach a point we can't reach. Somewhere else to go. Maybe I need some space. Read it in.
Só que bonito aqui, parece uma vilazinha assim, meio europeia, não parece, gente? Olha só que bonito! É, lembra até, não pela estrutura em si, ó, mas pelo canal. Vamos chutar uma Veneza da vida? Mas é muito bonitinho, olha só que legal. Tá dando flicker ali por causa das luzes, mas se vocês olharem aqui já melhorou, né, ó. Vou gravar outro lugar pra vocês verem. Ó, esse aqui é um vídeo só da câmera traseira, agora aqui, né, na horizontal, celular, pra vocês verem. É, a diferença, tá? Olha só. A árvore aqui toda iluminada, que bonita, ó. Dá pra vocês verem? Aqui é aquele restaurante que eu mostrei pra vocês, ó. E a rua. Ó, vou até voltar aqui, ó. Pra ver como que reage na luz, ó, tá vendo? Vou apontar ali pro mais claro, ó. Ele reage bem rápido, né? De novo, mais uma vez. Olha lá. Bom, gente, essa aqui é a câmera selfie, ó. Sem embelezamento, tá? Eu tirei porque muitas pessoas não gostam. Mas eu acho que ela dá uma processada ali porque a minha pele tá melhor do que ela normalmente. Vou mostrar também pra vocês, ó, eu tô utilizando o Nubia Watch, vai ter vídeo no canal, não sei se eu vou postar antes ou depois, mas fiquem ligados nos vídeos se vocês tiverem interesse. E olha só que bonitinho, eu tô bem na frente aqui, ó, de um bar, que ele é um bar de jazz, bem no meio aqui, ó, do mato, vocês podem ver que as árvores estão todas iluminadas, tá bem bonito, tá, gente? E é um lugar, assim, super aconchegante, super gostoso pra vocês virem visitar se vocês vierem pra Shenzhen. É, inclusive, depois eu vou virar a câmera pra vocês e vou mostrar ali, ó. Ah, melhor ainda, gente. Calma aí. Deixa eu fazer aquele negócio do vlog que divide a tela, que eu acho que fica bem mais fácil pra vocês verem. Ó, gente, lembrando, tá? Vocês podem deixar ou nesse modo aqui, que eu fico maior e a imagem ali da câmera traseira fica menor. Ou nós podemos trocar, ó, pra duas câmeras do mesmo tamanho, né? Vocês podem ver ali, ó, que tá metade, metade. Ou nós podemos deixar a câmera traseira, ó, maior, e eu ficar bem pequenininha, tá? Eu vou gravar desse jeito porque eu quero mostrar mais detalhes pra vocês, olha só. Aqui, ó, é aquele bar que eu falei pra vocês, né? Olha só que bonitinho, gente. E aqui, eles têm uma decoração bem bonitinha, olha. Inclusive, tem até uns espelhos aqui, as plantinhas, ó. Bem no estilinho europeu, olha os toldos aqui. E olha só que bonitinho. Bem bom pra quem gosta de tirar foto, fazer umas fotos bem legais, gravar uns TikTok da vida, ó. E olha só essa parte, que coisa mais lindinha, gente. Calma aí, deixa eu descer aqui a escada, senão eu vou cair. Mas olha aqui, ó. Ahaha, hein? Vou mostrar aqui um pouquinho mais pra frente. Já vou aproveitar, já vou caminhar aqui um pouco mais rápido e já vai dando uma olhada aí, ó, na qualidade da estabilização das duas câmeras, tá, gente? Eu acho que tá bom, pelo menos aqui de onde eu tô olhando na tela, parece que tá bem estável, tanto uma quanto a outra. Olha só, gente, casamento aqui, ó, pode comprar aliança. Quem quiser me dar os diamantes aí com os ouro, tô aceitando. Olha só aqui, que legal, isso aqui acho que é um restaurante, se eu não me engano, e ele fica bem no meio da cidade, ó, tá vendo? Ali, ó, já é a parte da rua, ó. E vocês já podem ver que bem ali também tem um metrô, bem fácil de vir pra cá. Tasting so sweet, acting so rude.
Tell me what I'm supposed to do. Gente, o que vocês acharam aqui da câmera do Poco X3? Lembrando que hoje foi um vídeo de teste da câmera noturna apenas, tá, gente? Se vocês ainda não são inscritos no canal, por favor, se inscreva, porque eu vou fazer vários testes com essa câmera. Inclusive, vou fazer um teste comparativo também, para vocês terem uma noção da qualidade dela em comparação a outros celulares também. Vai ter teste de dia e tem unboxing. Se vocês ainda não assistiram o unboxing desse aparelho aqui, vou deixar o card aqui em cima. E lembrando de novo, tá, gente? Desculpa eu pedir isso para vocês várias vezes, mas quem tiver interesse de comprar esse aparelho, por favor, acessem pelo link da descrição. Porque eu tô querendo muito fazer acordo com eles, né? Tentar trazer o máximo de cupons e descontos para vocês, mas para isso eu preciso mostrar para eles que eu sou capaz de trazer tráfego para a loja deles, tá, gente? Então, ó, se vocês puderem acessar o link aí, nem que for para ver o anúncio, agradeço demais. Gente, eu vou ficando por aqui. Um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo.